queima da maior fogueira junina do estado foi a atração deste final de semana aqui na região, lá em São João do Itaperiú. A estrutura tinha 30 metros, olha só. A queima da maior fogueira junina do estado foi a atração deste final de semana aqui na região. A estrutura de 30 metros fica em São João do Itaperiú. Milhares de pessoas acompanharam a festa. Tudo começou às 11 horas da noite de sábado, com uma queima de fogos, para então uma cascata de faíscas acender a fogueira. Foram 3 dias de festa. Esta é a 101ª edição do evento.